Assim, eu fiquei olhando cadernos velhos, cantinhos de página, e tinha uns desenhos interessantes. E eu resolvi tentar, peraí, e se eu pegar isso e levar para o plano do discurso? E aí eu pensei em fazer umas tatuagens para a parede. A escolha de material é o seguinte, quando um artista acorda de manhã, ele pensa assim, sobre o que eu vou falar? Descoberto isso, ele pensa o seguinte, como? Então, porque cada assunto requer uma linguagem, uma voz. Então, no caso dos desenhos, eu achei que transformá-los num desenho espacial com uma matéria bruta como asfalto, daria uma coisa que era um cantinho de página pequenininho, um peso e uma espécie de solenidade que interessava para mim. Nessa exposição eu quis juntar algumas coisas que faziam sentido. Tem esse investimento nessas coisas inéditas, que são as tatuagens com asfalto. Tem algumas pinturas, que são, na verdade, aquarelas sobre tela. Tem aquarelas mesmo sobre papel. Tem desenhos. Um dos desenhos que geraram as tatuagens está aqui também, que foram desenhos que eu fiz quando estava hospitalizado, operando o joelho. E uma das coisas que eu mais fiquei impressionado foi a habilidade dos cirurgiões. Essa coisa da mão humana é uma coisa, além de expressiva, ela tem uma possibilidade de ser altamente hábil. E aí é o seguinte, você pode fazer com as suas mãos o que você quiser. Oferecer ou pedir. É o mesmo gesto. Oferecer e pedir com o mesmo gesto. No meu trabalho, desde os anos 60, eu uso fotografia. E às vezes eu truco, ou seja, junto quatro, como aqui, junto quatro imagens para fazer uma imagem truncada, para criar mais dificuldade de ver. Para quê? Para que o teu, que parte da visão não seja feita só pelo teu olho, mas seja feita pelo teu cérebro, você tentando juntar pedaços. Então essas coisas todas estão aqui reunidas. A exposição tem a gama de trabalho que eu costumo trabalhar.